seu canal Interativo New. Olha só, pessoal, a maior riqueza do mundo, para quem não sabe, é a água. E aqui em Alagoinha, depois de muito tempo aí seco, sem chover, hoje está dando uma chuvada das boas. Olha só isso. Eu vou mostrar depois os locais que pegaram água aqui. Tem muita laje com pequenas, como é que se diz, lagoas, né? Não é à toa que o nome da cidade é Alagoinha. Então acompanha o vídeo e veja aqui como é que foi essa chuva e o resultado dela em seguida, ok? Olha a chuvada aí em Alagoinha, Pernambuco. Quem achava que não ia chover mais, olha aí. E essa chuva promete demorar muito tempo ainda. Olha o céu como é que tá. Coitado do burro ali, ó. Olha isso. Eu acho que faz mais de 15 anos que não dá uma chuvada assim aqui em Alagoinha, com essa quantidade de água, chuva forte. Deu relâmpago. E agora, pessoal, vamos ver agora algumas das lagoas, né? Agora no dia seguinte, olha só, esse é o Caldeirão do Padre. Esse local aqui, ele é cercado e as pessoas pegam água para beber, para tomar, né? Água potável. Esse aqui chamam de Poço de Balbina, olha só o nome. Poço de Balbina, não sei porquê. É, o paredão ali tá furado, ó, tá vazando. Tem pego bem mais água que isso. Uma pena que o pessoal não conserta, né? Esse ali é o Caldeirão do Padre que eu mostrei agora há pouco. É tudo pertinho um do outro. Tem vários outros locais, né? Mas eu não vou poder mostrar tudo. Isso aqui é a lagoa. Chama-se a Lagoa de Baixo. Porque aqui mais em cima, no lado direito, tem uma lagoa. Velho, aqui agora a prefeitura está colocando as metralhas nessa lagoa de cima, na parte de cima ali, no lado direito. Que é para tampar e futuramente fazer uma praça, né? Ninguém sabe quando vai ser. Eu imagino que seja lá pelo ano 2030.